Não compra o seu Kindle antes de ver esse vídeo até o final. Eu sou a Carla e estou aqui para te ajudar hoje a saber tudo o que você precisa antes de comprar o seu Kindle, coisas que eu até gostaria de saber quando eu fui comprar o meu. E a primeira coisa que você precisa pensar é por que você quer um Kindle. Define o seu propósito. Eu acho que esse é um ótimo começo, apesar de parecer um papo meio de coach aí, mas é um ótimo começo para você pensar assim: ah, eu quero um Kindle porque eu quero ler mais à noite e eu não posso ficar com a luz acesa. Eu quero porque eu quero estudar um artigo, coisas da faculdade. Eu quero porque eu quero ler HQ. Enfim, e aí você começa a pesquisar sobre essas suas necessidades de acordo com cada coisinha, né? Então, ah, Kindle lê HQ, Kindle suporta arquivo em história de quadrinho, suporta livros grandes como os livros da faculdade, não sei, enfim. Você pode inclusive deixar as suas dúvidas aqui nos comentários que eu ou a comunidade aqui do Gene Geek, que também usa Kindle, pode te responder e te ajudar com as suas dúvidas. Então você pensa primeiro nas suas necessidades, pesquisa sobre isso e aí a gente vai para a segunda dica que é pesquisar mais. Pesquise por reviews, comentários. Sabe aquelas avaliações da Amazon? Aquilo ali é um prato cheio para você que está pesquisando, querendo saber mais. Porque as pessoas vão falar as experiências dela, tanto de entrega da Amazon, quanto de uso do próprio Kindle, o que que funciona, o que que elas gostam, o que que elas não gostam. Tem um ditado que diz: malandro é quem aprende com o erro dos outros. Então, assim, as pessoas vão comentar o que que elas não gostaram, o que que erraram, o que que teve de ruim ali, e aí você pode: ah, tá, então não vou fazer isso, não vou comprar esse modelo. E eu acho que isso é importante também quando você for pensar, por exemplo, se você não for comprar na própria Amazon ou em alguma loja online um Kindle novo, se você for comprar um Kindle usado, é ainda mais importante você pesquisar sobre o que que tem no Kindle novo, para você saber se o Kindle usado está em boas condições ou não. Inclusive, eu posso fazer um vídeo só sobre Kindle usado aqui, se vocês quiserem mais informações. Eu posso fazer um vídeo, então deixa aqui nos comentários se vocês querem ou não. Então você pode pesquisar nesses comentários, pode pesquisar por reviews aqui no YouTube mesmo. Tem uma porrada de vídeo aqui no canal, inclusive tem um monte de coisa sobre Kindle, mas é importante você saber a opinião de várias pessoas para tirar suas próprias conclusões. Outra coisa que eu acho importante de você saber das funções do Kindle, né? Quando eu comprei o meu, eu sabia algumas coisas, né, que eu tinha em mente já coisas que eram importantes para mim, seguindo lá a primeira dica. Mas ao longo do tempo eu fui descobrindo outras funções que eu acho muito interessantes. Inclusive tem vídeo aqui no canal, tem uma. Eu vou, enfim, vou deixar no final do vídeo, eu vou deixar a playlist de todos os vídeos de Kindle que tem no canal. Mas é isso, você tem que saber um pouco, conhecer um pouco como é que funciona. Então, por exemplo, o Kindle dá para você salvar trechos, escrever nele, apesar do teclado não ser muito legal. Dá para você enviar e-book por e-mail, dá para você ver suas notas pelo computador, dá para você tirar print. Então, tem várias funçõezinhas aí que não estão, por exemplo, tem algumas coisas que estão disponíveis na própria Amazon, tá numa tabela de comparação de todos os modelos. Você consegue ver o tamanho da tela, se tem iluminação ou não. Hoje em dia todos têm, mas alguns, por exemplo, não têm a temperatura. Tem Kindle que dá para você escolher isso. O mais básico, acho que não. Eu vou mostrar aqui para vocês no computador para vocês verem um pouquinho melhor e eu explico. Se você vir aqui em qualquer página de Kindle, em qualquer um dos Kindles, você desce até lá embaixo, vai ter uma tabelinha aqui, que é essa daqui, comparando todos os Kindles e o que que tem em cada um e o que que não tem. E aqui, além do preço, da diferença enorme de preço para cada um, né, a gente tem outras coisas aqui, por exemplo, como a tela, que o Waze sendo claramente o maior, mas assim, não vejo tanta diferença assim, né? É uma polegada e tal, para muita gente vai fazer diferença, principalmente se você for ler HQ, por exemplo. Mas eu acho que pro dia a dia, pros e-books comuns, eu acho que não faz tanta diferença. Em relação ao armazenamento também é tudo muito parecido, sendo esse aqui do Paperwhite Signature tendo mais espaço, um dos dois também, tendo outro que tem menos espaço. Resolução todos iguais, iluminação embutida. Alguns com mais LEDs, né? Isso quer dizer que isso interfere na qualidade. Para quem vai ler HQ, eu acho que isso é o mais diferente possível. Eu acho que, por exemplo, seria interessante você investir num Paperwhite. Ou até um Oasis, né? Mas eu acho o Oasis muito caro. Mas se você tem dinheiro, né? Quem sou eu para te julgar? Se eu tivesse dinheiro, eu estaria comprando também. Enfim, tempo de bateria, todos eles duram bastante. Algumas pessoas até já me disseram que o Oasis dura um pouquinho menos, talvez por conta dessa questão dos LEDs, né? Aí vem aqui mais algumas diferenças, né? Tipo a prova d'água,
O mais básico não tem isso, os outros já todos têm. Ajuste de temperatura de luz. Isso aqui é diferente de ter luz, tá? A iluminação, todos eles têm. Agora, a diferença é temperatura, que é quando fica mais amarelinho ou mais, uma luz mais fria. Que aí, só a partir do Paperwhite que tem. Sensor de luz é quando tem já é automático. Então, se você vai para um local mais iluminado, ele vai diminuir. Se você vai para um local mais escuro, ele aumenta. Aí, a partir só do Paperwhite Signature. Design ergonômico é por conta daquele negócio de botãozinhos que você segura, porque no... Cadê meu Kindle? No Kindle normal, né? Tanto décima primeira geração, os Paperwhites, eles não têm botão. Então é uma coisa que é um pouco desconfortável de você segurar com um capinho ou sem, que você às vezes toca na tela, enfim. No Oasis, ele, como tem esse espacinho maior, ele acaba sendo mais confortável na hora de ler. E aí, como eu disse, né, o Waze é o único que tem botão para virar a página. Carregamento sem fio, o único que tem isso é o Paperwhite Signature. E o resto é tudo igual, com questão de cores aqui. Mas isso aqui você tem uma visão bem detalhada de tudo aqui. E aí é questão de você saber o que é importante para você ou não. Então aqui nessa tabelinha você já consegue bastante informação. Então é saber primeiro as suas necessidades e depois saber as funções do Kindle que se adaptem a essas necessidades para você escolher o modelo perfeito para você. Hoje em dia, por exemplo, eu acho que eu não escolheria um Paperwhite. O meu é da sétima geração do Paperwhite. E eu comprei na época porque era o único que tinha iluminação, o mais básico não tinha ainda. Então, pra mim, aquilo era importante porque eu gosto de ler à noite. Então, eu precisava da iluminação ali, acho que era a coisa mais importante pra mim. Então, o Paperwhite fazia mais sentido pra mim naquela época. Hoje em dia, acho que eu compraria facilmente o 11ª geração, que já satisfaria... Satisfazeria... Enfim, já seria suficiente para as minhas necessidades. Inclusive, se fosse indicar um Kindle para quem ainda não tem, o 11º, assim, é perfeito, porque ele tem modo noturno, ele tem iluminação, ele tem uma qualidade boa. Não é a prova d'água, mas assim, isso aí depende muito do dia a dia da pessoa, se vai para piscina, praia com um Kindle, mas eu não acho que é uma coisa extremamente necessária. Então, o 11ª geração é o melhor custo-benefício, sem dúvida. Agora, uma coisa que eu gostaria muito de saber na época que eu comprei meu Kindle sobre os acessórios, né? O que que tem, o que que não tem, o que que é importante. Eu acho que uma coisa que é extremamente necessária são as capinhas, né? Pra proteger o seu Kindle, principalmente se você leva pros lugares e guarda na mochila. Ele vai arranhar, ele pode estragar, pode cair. Então, acho extremamente necessário você comprar uma capinha pra proteger o seu Kindle. Fique atento ao modelo do seu Kindle pra que a capinha seja compatível. Então, eu fiz um vídeo aqui só falando de capinha. Tem vídeo sobre tudo de Kindle aqui. Se você ainda não tá seguindo o Gênesis, você tá perdendo muita coisa boa, então já se inscreve aqui pra não perder mais nada, tá? Mas enfim, você pode escolher uma infinidade de capinhas aí, mas eu acho que é importante você ter pelo menos uma pra proteger aí quando você leva pros lugares, enfim. E uma coisa que eu acho também importante, não extremamente necessária com uma capinha, mas acho importante, principalmente para as pessoas desastradas de plantão, né, que deixam as coisas cair a todo momento, acho que é importante você ter uma película, colocar uma película no seu Kindle. Então tem disponível aí vendendo na Amazon e também na Shopee, em outros lugares aí também vende. Mas eu particularmente, por exemplo, eu nunca tive película no meu, nunca estragou, nunca tive problema com isso. Mas também eu acho que se eu deixei cair meu Kindle umas 3 vezes foi muito. E a última dica também tá meio que relacionada aos acessórios, é em relação a carregadores. Eu acho que não é necessário você comprar de primeira, assim, o carregador do Kindle, porque ele vem com USB que dá pra você carregar no seu computador, conecta ali e vai carregar. Mas é aquilo, eu tenho, eu gosto de ter, porque, enfim, eu não sou muito craque nessa coisa de voltagem, não sei mais o que, eu não confio colocar o meu Kindle para carregar no do celular. Então eu tenho um pouco de receio de estragar, viciar a bateria e acabo não colocando. Eu coloquei no início, então eu não confio. Então eu acabei comprando. Acho mais prático do que conectar no computador, porque nem sempre no computador vai estar ligada, hein? Preguiça. E aí eu acabei comprando. Mas aí é necessário, é super importante? Não. Tá, vou ser bem sincera com vocês. Mas
se as suas necessidades pedem, se você quer, então acho que não tem nada demais você comprar também. E, inclusive, tem vídeo sobre isso, de eu falando de carregadores e tudo mais, o pessoal nos comentários com muito mais inteligência que eu sobre esse negócio de física? É, voltar, essas coisas, eu não sei exatamente, mas eu não entendo, eu não sou de exatas, então muita gente nos comentários que sabia muito mais que eu, deram muitas informações ali super legais, então eu sugiro você ir lá ver também esse vídeo. E se esse vídeo foi o que faltava para você se decidir se compra um Kindle ou não, clica no link de compra aqui embaixo na descrição, e você, além de estar fazendo uma compra incrível, porque eu acho que o Kindle é realmente um ótimo investimento para todo leitor, você ainda vai estar me ajudando, né, ajudando a ser criadora de conteúdo que vos fala e ajudando o canal a continuar com a produção de conteúdo. Então é só clicar no primeiro link aqui da descrição e tudo vai estar aqui embaixo também, todas as informações necessárias. Espero que esse vídeo tenha te ajudado de alguma forma. Eu te conto no meu próximo. Um beijo. Tchau!